jovem milionário, eu já não penso mais como antes. Lembro que eu só andava triste, agora meu sorriso tem diamantes. Dinheiro traz felicidade, dirigindo minha Maserati. Não vou a pé na cidade, só ando com a mão no volante. Suave você. Chael, seja bem-vindo, molecote. Representem. Neno. Meu pai amado, vamos para cá, Neno! É Nemo? Tô procurando o cara ainda, cadê o Nemo? Aí, satisfação, moleque, seja bem-vindo aí, rebenta. Ó, vários MCs que estão batendo aqui pela primeira vez, uma satisfação receber a molecada aí. Boa sorte, molecada. Arrebentem, certo, mano? Vamos lá, joga a mão pra cima que a batalha vai ser foda! W e Chael versus Nemo e Apollo! DJ Duda na nave, pô! Aí, posso puxar o grito, mano? Na moral, saudade, foi da porra. Então vem assim, eu sempre puxo essa aqui, ó. Aqui é só mexicano louco pulando o muro do trap. O que vocês querem ver? Sangue! Esse é mexicano louco pulando o muro do trap. O que vocês querem ver? Sangue! Beleza, maluco, você até é o W. Só que eu mostro que aqui no rap você é fraquinho. Você não é o WWW. WW duas vezes, depois eu coloco um S porque seu flow de porquinho. Você fez o alvo dele, esse é o argumento. Você é o Nemo procurando o seu talento. Você é muito ruim, é seu cuzão. Por isso eu tô te batendo www.com. .com, você é cuzão. É Nemo, eu sou Orochi, o meu som é da festa do balão. Maluco, aqui você já vai perder. Não é dado WS, você é falso, WWE. Então para, vai ler um Aurélio. Eu sei que é balão pela tua voz de Gazélio. Aí para, irmão, entende novamente que eu tô falando é minha vez. Eu te mato, Nemo, eu tô falando baleiente. Beleza, mano, você quer falar a dieta de gazelho. Só que aqui no freestyle o Nemo que sobressai. Assado procurando seu talento, eu já ouvi. Você é up da aventura, cabo ele, a casa cai. Só que Apollo, seu talento pro funil. Aê. Só que Apollo, seu talento foi para o funil. Você falou de Orochi, você perdeu o pá, depois sumi. Só que você é balão, só que improvisação. Eu perdi até a rima, mas eu vou mostrar o tom. O padre do balão subiu, depois sumiu. Cê sabe no momento, sua ideia é relevante. Mas isso foi analogia ao rap do Brasil. Subiu pra depois sumir, é uma analogia ao Santi. Cê liga pro Bob para reclamar. Falando de balão, cê veio se confessar. Aê, cê sabe o que que é isso? É que eu bebi cerveja e hoje eu tiro esse Lutero da igreja. Vamos lá! Tá todo mundo ouvindo as rimas aí, mano? Vamos participar da votação, tá, galerinha? Escolha uma dupla aí e faça barulho pra ela. Barulho pra Chael e W! Apollo e Nemo! Chael e W! Apollo e Nemo! Mãos pro Chael e W, mãos. Pra quem gostou do Chael e W. Mãos pra Nemo e Apollo. Tem que contar, mano. Abaixa aí. Chael e W. Quem gostou do Chael e W aí, levanta a mão. Vamos lá. 48, mano. Foi 99 a 48. Então 1-0 pro Chael e pro W. Foi 48-48. Foi 48-48? Mano, levanta a mão pro Chael e pro W aí, que bateu empate, velho. Sem mal, é primeiro round. É sério, deu 48-48. É sério. Mãos pro Chael e pro W. E aí, Bob? Que você terceiro vai... direto? Vai terceiro round direto? Então é isso, mano. Empatou 48-48. Vamos aí, o que aconteceu é isso? Primeira vez. Terceiro! Vou fazer isso de propósito quando tiver. Ah, empatou aí, mano. Brincadeira, tô brincando, mas empatou mesmo. E aí? Apollo e Nemo versus W e Chael. É terceiro round direto. Eu quero ver, eu quero ver! Aí. Do Nemo eu sou o Tubarão Bruce. Cê não entendeu, cê perde no ataque. Tubarão inglês na sua mente, hoje vai ter um encharque. Cê vai perder na trilha. Só que encharque é que eu vou vencer hoje a guerra das farroupilhas.
mentiroso, te bato na linha. Cê queria ser shark, eu te transformo em sardinha. Ó, volta pra casa que só já deu. O olhinho tá puxado, mas cê não come tambarão não, meu. Cê quer falar que de sardinha eu tô na prosa. Típico de MC que fica criticando a Marina, que é Rui Barbosa. Você é otário, no rap não é flui. É que a sardinha, só que na cena do rap cê é ruim. Cala sua boca, você vai parar o tape. Você quer falar de Shark, seu nível é baby. Mano, você é um cuzão. Tô te matando agora, trocadilho, porque é verso improvisação. Aqui eu vou te bater, aqui cê toma no cu. No Espírito Santo pede pro Baby Shark, du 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 du. Maluco, cê maldade, aqui na zona sul. Pra rima que cê faz, eu não enxergo e tô nem azul. Procurando o Nemo, onde que ele tá? Tá numa batalha e não sabe rimar. Aê, cê precisa entender, não adianta cê falar o WW, só falta da falar E. Procurando o Nemo, onde que ele tá? E cadê o M. Charles pra poder te carregar? Eu te fudei, eu te fazia o rebelar. Eu tenho fita pra você na improvisação. Aê. Ei, ei, ei. Só que cê é baby e fica no colo. Eu perco com o Dudu, mas não perco a bola polo. Otário, para no seu nível. Quer ganhar de mim, mano? Não fala do outro cara, seja você mesmo. Faça o rap compromisso. Vamos pra essa batalha! Vamos pra votação, certo? Eu acho que essa foi a batalha mais rápida que existiu até hoje. De 3 rounds que valendo 2. Vamos lá! Barulho para W e... Chael, mano, desculpa, é a primeira vez, mano. Barulho para as rimas de W e Chael! Nemo e Apolo! Nemo e Apolo, próxima fase, palmas pro Chael, pro W, aí família!